Fala galera do canal Sem Amigos, tudo bem? Aqui é o Tristan e hoje continuaremos pela terceira parte da história de Cadence do jogo Crypt of the NecroDancer. Vamos lá então?
Obrigado por ter assistido, pessoal. A última parte da história de Cadence continua no próximo episódio. We were so happy together. Until my mother got sick. I just want to help you, Melody. Can't you see that? There's a reason my mother took that thing away, Dorian. Don't go. I have to find it. I have to risk it.